nossa sexta-feira. Vamos observar como mulher pela janelinha? Vamos. Está sol, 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 meu amigo sol, vem brilhar em mim. Sol, sol, meu amigo sol, vem brilhar em mim. Muito bem. E aí, na casinha de vocês, como está o tempo? Tchau, eu estou vendo alguns coraçõezinhos. Como pode
fazer nossas atividades? Vamos lá!